Fala pessoal, tudo bem com vocês? Tudo certo? Bom, passando para atualizar informações do Inter, afinal é dia de Inter, dia de Colorado em campo, dia de Inter e Atlético Goianiense pelo Campeonato Brasileiro, um jogo importante para nós, já que a gente não vence há bastante tempo no Campeonato Brasileiro. A última vitória foi usando essa camiseta aqui, inclusive, né? Contra o Vasco da Gama no estádio Beira-Rio. São 5 jogos de lá para cá e nenhuma vitória. Mas like no vídeo, te inscreve aí no canal, ativa a notificação pra ficar sabendo quando entra vídeo novo. E tu sabe, né? Sábado, rodada completa do Campeonato Brasileiro, dia de apostar na OneXBet, a maior global bookmaker do mundo, parceira do Colar Repórter e tua parceira também, porque ela vai te dar muita vantagem pra tu apostar usando o meu cupom e te cadastrando no link que tá aí no primeiro comentário fixado. Como a aposta dobrada, né? Botou 40 reais, vai ganhar 80. Botou 80, vai ganhar mais 80. Botou 100, vai ganhar mais 100 para apostar. Barbada, né? Aposta no Campeonato Brasileiro, aposta em outros esportes também, e-sports. Então, tem uma variedade gigantesca de apostas para tu fazer lá e fazer aquela tua graninha extra também. Gente, Inter e Atlético Goianiense hoje, jogo 9 da noite lá em Goiânia. O Abel Braga ainda não estará na Casa Mata, então o Leomir de Souza de novo, né, na Casa Mata, comandando o Internacional, auxiliado pelo Osmar Loss. E vários problemas para o Internacional. 3 jogadores estão fora, né? O Rodrigo Dourado, que sentiu um problema no joelho direito, naquela pancada no jogo contra o Fluminense, né? Saiu com gelo e tal, tá com dor, vai ser preservado para o jogo de quarta-feira contra o Boca Juniors. O Edenilson testou negativo, né? Mas tem sintomas, né? Tá gripado, tá com alguns probleminhas, então o Inter achou, por precaução, melhor não levá-lo para a Goiânia. E o outro jogador que tá fora é o Nonato, né? Levou o terceiro cartão amarelo, não joga hoje. 3 jogadores praticamente na mesma função de meio campo, né? Com isso, gente, como é que a gente vai montar o time do Internacional para logo mais? Atenção, cartoleiros de plantão! Você que joga cartola, compartilha esse vídeo para a comunidade cartoleira para que mais pessoas consigam assistir. Marcelo Lomba no gol deve jogar. O Heitor volta a ficar à disposição depois de ficar fora nos 2 últimos jogos por suspensão, né? Mas pela lógica, quando os 2 estiveram à disposição, o Abel optou pelo Rodinei. Então acho que o Rodinei começa. Há uma possibilidade do Moledo voltar para o time, mas o Zé Gabriel também é uma dúvida. Então vou colocar a dúvida entre o Moledo e o Zé Gabriel. Cuesta e o Wendel. Lindoso, Johnny, Patrick, D'Alessandro e Maurício. E na frente o Thiago Galhardo no comando de ataque. Esta é a provável escalação do Internacional para pegar o Atlético Goianiense. O Inter é o quarto colocado, né? O São Paulo empatou um jogo atrasado que tinha na rodada no meio de semana contra o Ceará. Tem 2 jogos a menos e está 2 pontos na frente. Então o Inter precisa dar uma olhada aí na tabela do final de semana, porque está ficando para trás, né? Está ficando bem para trás o Inter na tabela do Campeonato Brasileiro. O líder, o Atlético Mineiro, tem 42 pontos, já jogou na rodada e venceu o Botafogo por 2-1. Sobre política do Internacional, gente, já falei um pouquinho na live ontem, mas para quem não viu, definido o pleito eleitoral do Internacional ontem no Conselho Deliberativo. O Alessandro Barcelos, da chapa número 5, foi o grande vencedor com 102 votos, junto do José Aquino Flores de Camargo com 92 votos. Os dois irão para o pátio disputar o voto do associado no próximo dia 15 de dezembro. O Ginter Spode, do MIG, né, acabou fazendo, não lembro agora quantos votos foram, acho que foram 67 ou 70 e poucos. E o Cristiano Pila foi o último colocado, né, fez 64 votos. Então, os dois ficam pelo caminho. O sócio decidirá entre o Alessandro Barcelos, que foi vice de futebol, né, nessa última gestão, e o José Aquino Flores de Camargo, que era presidente do Conselho Deliberativo da gestão. Muitos me perguntam assim: Colar, qual é o MIG? Gente, todos estavam no MIG, né? O José Aquino Flores de Camargo se elegeu via MIG, né? Ele era presidente do Conselho Deliberativo, tinha chance, e só está concorrendo porque o MIG não aceitou a sua candidatura. Assim como o Alessandro Barcelos teve conversas para concorrer com o MIG, estava na gestão como vice de futebol, estava na gestão como vice de finanças em 2017. Então, é um cara que também estava na gestão, né? Então, os dois fizeram parte da gestão em algum momento, assim como os outros 2 candidatos, né? O Povo do Clube esteve na gestão em 2017 e o Ginter Spode é da gestão. Então, não tem como se desvincular da gestão, por mais que eu veja essa guerrinha aí que tá rolando nas redes sociais
em relação a isso. Então, eu vou dizer para você, gente, estudem os planos dos candidatos, a gente vai trazer entrevistas com eles, vai trazer o plano de gestão deles, vai trazer as ideias deles para vocês definirem, né? Não vou eu, Lucas Colares, dizer assim, ó, vocês têm que votar em tal, porque eu vou votar neste, tá? Eu tenho minhas preferências, eu acho que um plano de gestão é melhor que o outro, eu acho que uma chapa do Conselho Deliberativo é melhor que as outras e vou votar como sócio. Só que eu dizer isso, eu vou influenciar vocês a votarem, porque vocês não vão pesquisar e vão dizer assim, ah, o Colar disse para votar naquela lá, o Colar vai votar naquela chapa, eu confio. E eu acho que isso não é justo com vocês, comigo e com os candidatos. Beleza, gente? Então, é mais ou menos por aí. Nos encontramos hoje, 7h45 da noite, aqui no YouTube, com a nossa live pré-jogo, tá? Conto com todos vocês, vamos crescer esse canal aqui. A gente tá chegando a 65 mil inscritos, vamos tentar chegar a 70 até o final do ano, quem sabe 80, para ano que vem ter uma plaquinha aqui, ó, de 100 mil inscritos. É o meu sonho. Me ajudem a realizar, por favor. Valeu! Aquele abraço, deixa nos comentários aí o teu palpite pro jogo, sobre as eleições, né, as tuas dúvidas, pra gente tentar esclarecer também da melhor forma possível. Valeu, aquele abraço, tamo junto, tchau!